O câncer é associado à morte, né? E eu, como todo mundo, eu acho, quando eu descobri esse diagnóstico, eu achei que eu fosse morrer também. E até eu entender que entre o diagnóstico e o momento da morte, eu tinha um intervalo de vida muito grande. Eu não vou morrer amanhã, né? Eu tenho um tempinho. Dá pra pensar, né? Vamos sonhar um pouquinho. E eu comecei a perceber que existia vida apesar, além do câncer, né? E as pessoas falam para mim assim: você não parece que tem câncer, você não parece que tem problema, você não parece que tem não sei o quê, você não reclama. Mas é porque eu acho que o câncer não foi mal para mim, sabe? Eu sei que as pessoas têm muito, muito ressentimento do câncer, mas o câncer para mim foi um grande ensinamento, sabe? Uma capacidade de evoluir como pessoa, não só como espírito, mas como pessoa. Poder perceber pessoas que estavam ao meu redor, poder perceber coisas boas no mundo, porque a gente está cercado de coisas ruins, né? E quando você percebe que existe ainda coisas boas, bondade, compaixão, amizade, existe luz, né? Existe luz. E então, assim, isso me acalentou minha alma, sabe? Então, hoje em dia, eu acho que o câncer é um grande professor, um grande amigo meu, porque ele me possibilitou ser uma pessoa melhor em todos os níveis. Sabe, eu costumo dizer que eu não tive câncer para morrer, eu tive câncer para mostrar para as pessoas que não é só isso. E a Legal. gente não tá lutando, a gente não tá guerreando, a gente não tá competindo. A gente tá vivendo e quando a morte chegar, vai encontrar a gente vivendo. Pamela do quê? Pamela Souza. Torres? Souza. Souza. Pra onde eu olho? Olho pra você. Não, você olha pra onde você quiser. Tá bom, eu prefiro olho no olho. É, eu também. Não, ficar olhando pra uma câmera eu acho horrível. Acho tão gelado, frio. Isso é pra profissionais, né? Olhar pra câmera. É verdade, Não, o profissional fica olhando pra câmera, porque Ah, mas não, com a gente nunca acontece. É Não, a difícil gente não é acontecer. Raras profissional. vezes, né, que eu vi gente olhar pra câmera. É. Ai, Olha um não, não pro outro, consigo olhar né? de olho. Tem que conectar, né? Você é da Sim. onde, Pamela? Eu sou de Santo André, no ABC Paulista. Santo André. E você hoje está aqui no Espaço Infinito, no como é que é? Lobas na Casinha, né? No No encontro. encontro. Então, o que que você está fazendo aqui? Eu sou benzedeira. Ai, Eu meu sou. Deus, que Sou. lindo! Eu venho de uma linhagem de benzedeiras. Eu sou neta, bisneta e tataraneta de benzedeiras. Uau! Tenho uma escola de benzimento. Escola? Assim, uma Nossa! escola formalizada? Formalizada. Só que Nossa! eu vou voando pelo Brasil inteiro para colocar benzedor na terra, porque se a gente não acha que nem antigamente, a gente coloca. Mas, filho, então você vai ganhar um monte de pretendentes para essa escola. Ah, tô aqui para acolher todo mundo. Jura? Sim. Porque assim, o que mais me pedem depois de terreno na roça é benzedor e benzedeira. Ah, o que precisar. A gente já tem um trabalho formalizado já há 5 anos. A gente já colocou mais de 1.900 benzedores em terra. E segundo a cigana que leu minha mão, falou que a minha vida é longa e Vai botar muitos eu já mais. afirmei que eu vou fazer isso. Gente, mas o que que E você para. Ah, diga? desculpa. Não, fale você. Eu conheci a Anami, mandei para ela livros de benzimento e aí ela entrou em contato comigo e a nossa amizade ela simplesmente surgiu assim. A gente faz aniversário no mesmo dia, a gente tem uma personalidade muito parecida, a gente dá muito bem. Que dia é o aniversário? 14 de dezembro. Dezembro, Sagitariano. Sagitarianos. E aí um dia ela me convidou para ir fazer acompanhar ela numa químio. E aí quando eu tava lá com ela, sempre fui muito cuidadora, eu amo cuidar de alma, amo cuidar de gente, amo cuidar de bicho, eu amo cuidar. Por isso é uma benzedeira, né? E
No final da quimio, ela falou, você é uma sentinela nata, você vai ser uma sentinela maravilhosa. E aí, então, quando abriu o curso da Casa do Cuidar para ser sentinela, para estudar sobre sentinela, onde a Flávia também é professora, eu sou aluna, eu me inscrevi e tô cursando agora o curso de sentinela. E tô me encontrando nos cuidados paliativos de uma maneira fantástica, de eu poder amar do jeito que eu vim amar. Cuidar do jeito que eu gosto de cuidar, do jeito que eu nasci pra cuidar. Tá sendo uma volta pra casa pra mim, assim. É também no benzimento, mas no benzimento eu cuido de alma. Nos cuidados paliativos eu posso cuidar de gente. E tá sendo um presente fantástico, assim. Eu tô conseguindo voltar pra minha casa e sentindo saudade de uma coisa que eu nem sabia que tava sentindo. Então, a gente tá se doando 100% pro evento, pra poder fazer uma experiência mágica pra todo mundo e pra poder só fazer o que a gente veio fazer aqui, que é amar. É só o que a gente quer fazer. Pamela, antes de você ser benzedeira, você era alguma, você se reconhecia como alguma outra coisa? O meu foco era ser juíza. Fiz faculdade de direito por 4 anos, abandonei a faculdade de direito no 4º ano. Trabalhei por 7 anos no Tribunal de Justiça. Eu era conciliadora e mediadora e assistente de juiz. Trabalhei também com oficiais de justiça, tanto nas comarcas de Santo André quanto na de São Bernardo. E fiz muita audiência de conciliação. Sou formada conciliadora e mediadora pela Escola Paulista de Magistratura. Mas aí foi quando eu percebi, em uma audiência, que eu levei 6 horas para tentar entrar num acordo e não entravam num acordo. Eu vi que faltava diálogo, que faltava esse encontro e que ambas as partes não queriam ver. Porque um processo, ele é isso. É alguma coisa que você teve com uma pessoa, um conflito, que você não conseguiu resolver, e aí então você procura uma esfera maior pra... Quando, na verdade, era só raiva, era só ódio, era só mágoa. É daí que vem os danos morais, né? Você paga pela raiva, você paga pelo ódio, você paga pelo transtorno. E aí eu falei que eu achava que eu conseguiria fazer 6 horas uma coisa muito maior da minha vida. E aí foi quando a vida literalmente foi me tirando. E aí eu fundei a Escola de Benzimento, sem pretensão também. Mas peraí, você já tinha aprendido com a sua mãe, com a sua avó, bisavó, tataravó, alguma coisa? Já estava em você alguma coisa? Não, foi assim. Eu fazia parte de uma casa espiritual, onde um sacerdote disse que teria uma vivência sobre benzimento e me deu um ciricutico. E aí eu desmarquei tudo o que eu tinha e fui. Mas fiquei com isso muito quietinha. Quando foi 4 meses depois, eu era uma pessoa extremamente fechada, introspectiva. E eu tinha coisas muito legais para compartilhar, mas eu não tinha amigo para compartilhar. E eu falei, gente, eu tô sem amigo. Acontecia uma coisa legal e eu não sabia com quem dividir. E aí tinha um grupo no Facebook que chamava, que chama ainda Eu Aceito, Eu Ofereço São Paulo, que são trocas entre mulheres de coisas que não envolvem a questão financeira. Uma caminhada, uma caçada de Pokémon, naquela época que o joguinho de Pokémon estava muito alto. Um ouvido, um bolo. E aí, então, eu falei, meu, o que eu posso oferecer? A última coisa que eu aprendi foi benzimento. E eu falei, bom, aceito novas amizades e ofereço ensinar o benzimento. Choveu, gente. Eu achava que seria uma coisa de 2 pessoas. Foi 17 pessoas, assim, de um dia para o outro. E aí eu falei, meu Deus do céu, eu nunca tinha dado aula na minha vida. Eu tava focando para voltar para a faculdade de Direito. Meu plano era ser juiz. Eu tava focada nisso. Mas a vida falou, você não vai, não. E aí, então, marquei numa quarta-feira. Não deu certo. Remarquei para uma outra quarta-feira. E aí, nesse dia, a minha avó me ligou falando que o meu bisavô, ele teve um aneurisma. E que os médicos tinham chamado a família para se despedir. Que iriam dar um anticoagulante, que poderia ou dar muito bom ou dar muito ruim. E ele já tinha 96 anos de idade. E na época, eu fazia parte de uma religião de matriz afro.
E era o dia de um Deus da Saúde. E eu falei, pai, se puder, dá uma seguradinha no meu bisavô, porque eu só vou lá rapidinho. Eu só vou lá rapidinho fazer o que eu combinei. E aí, né, a gente se encontra. E aí, quando eu tava no trem, que eu olhei pros trilhos do trem, eu falei, meu, ele já tá há 96 anos nessa terra. Doido pra ver minha bisavó. Eles se casaram quando tinha 13 anos de idade. Permaneceram casados, ela morreu antes dele. E todos os dias, mesmo depois da morte dela, ele beijava a fotinho dela, falando boa noite pra ela. E aí eu falei, troca o plano. Troca o plano. Libera ele. Falei, se eu for a única coisa que tô segurando ele aqui, pode ir. Eu me lembro que ajoelhei no altar, conversei com o vô Antônio, que é um mentor espiritual pra mim e do Florescer. E eu falei, vô, eu não tenho a mínima ideia do que eu tô fazendo, amém. E comecei a dar a aula num grupo de amigos. Quando foi mais ou menos pro meio da aula, eu escutei se eu vou tá indo. Eu falei, bobagem, fiquei com isso na cabeça. Passou mais 5 minutos, teu vô foi. Eu falei, bobagem, tô com isso na cabeça. Deu 5 minutos, meu celular começou a tocar. Que ele realmente tinha morrido. E ali, na primeira aula do Florescer, eu tive a possibilidade de ir pro velório ou ficar e acabar o que eu tinha começado. Fui apoiada por todo mundo, acolhida por todo mundo, por todos os meus amigos, ninguém me influenciou a nada. Aí eu parei e pensei, falei, parar isso daqui não vai trazer ele de volta. Mas eu acabar isso aqui, eu posso honrar a memória dele. E aí eu fui até o final, no final a gente fez uma reza pra ele, e no dia seguinte eu fui pro velório dele. Quando sentei na cama dele, eu mexi na gaveta, e na gaveta tinha um terço cor-de-rosa. E aí quando eu levei pra minha avó, ela se assustou e falou, Pamela, onde que você achou esse terço? Eu falei, achei na gaveta do vô Lourenço. Esse terço era o terço que a minha mãe benzia. Eu não sabia que a minha avó era benzedeira e no dia anterior eu tinha feito uma vivência sobre benzimento. Foi aí quando eu comecei a procurar na minha ancestralidade e aí eu descobri que eu sou neta, que eu sou bisneta e que eu sou tataraneta de benzedeiras. Ah, você foi procurar antes de saber que você tinha, que era dessa linhagem? Sim, só depois eu fui saber, depois eu fui descobrir. Aí justificou o ciricutico, aí justificou a vontade, o chamado, a gente chama de chamado de ir, né? Desde então, eu ainda não tinha pretensão de continuar, tinha pretensão de focar no direito, estava focada no direito. Uma amiga minha, Fernanda Griso, falou, pô, você foi muito bem, abre uma segunda turma. Eu falei, mas imagina, segunda turma? Abri a segunda e agora eu já estou na turma 141, com mais de 1.900 benzedores em terra. Só não mais por causa da pandemia, porque de março de 2020 até janeiro de 2022, a gente suspendeu todas as aulas, senão estaria com mais. Não funciona no virtual, online, você não quis? Olha, o benzimento, ele é um acolhimento de uma alma humana em sofrimento. Eu, se isso existe, eu não consigo fazer isso com maestria. Uhum. Eu acho que o acolhimento é um sofrimento à alma humana, ela precisa ser no olho, ela precisa ser no toque, ela precisa ser na presença, que talvez no virtual não seja possível. Virtualmente, a gente tem diálogos, virtualmente a gente tem os pedidos de benzimento. Hoje, inclusive, vai ter ambulatório de benzimento, onde a gente benze no mínimo 300 almas por ambulatório. Nós fazemos 2 por semana. Então, em uma semana, no mínimo 600. Você coloca isso no mês, é muita gente, é muita alma que a gente benze. Mas passar esse conhecimento, a gente continua seguindo a tradição da oralidade, na tradição do encontro, uhum, na tradição dessa alma com alma. Legal. Pamela, quem se interessa, quem quer fazer o curso com você, quanto tempo é esse curso? É uma vivência de um dia inteiro, das 10 às 19, sempre um sábado ou um domingo, onde a gente também tem um acompanhamento com uma pessoa, depois, até quando ela não quiser mais, porque a gente há de eterno dar esse cuidado. Em Santo André? A gente voa onde chamar a gente.
para agenda agora de agosto, setembro, outubro, a gente tem São Paulo, Itupeva, Campinas, Florianópolis, Concórdia, Ilhabela. A gente tem a nossa sede que fica em Santo André, mas se precisar, tem algum lugar que não está achando benzedor e precisa de benzedor, a gente vai e coloca para que esses benzedores consigam suprir a necessidade dessa cidade ou dessa região que seja precisando. Pamela, quem quiser fazer o contato, e aí, eu estou falando de mim, que eu já tô... Você tem uma página na internet? Sim, tem um Instagram, que é @florescerbentooficial, uhum. E a página do Facebook também, que é Florescer Bento. É separado, Florescer, espaço, Bento. E aí lá tem todos os canais, tem as instruções de onde que faz as inscrições, a nossa agenda, onde a gente vai estar. Então a gente vai colocar na descrição do vídeo aqui. Sim, também. Eu fica já sou mais uma fácil. Candidata, eu adorei. Acho maravilhoso. Amei. Deixa eu perguntar só mais uma coisa. Você falou que você está fazendo o curso de sentinela. Sim. Sentinela é um cuidador? Sentinela seria o que a gente popularmente conhece como doula da morte. Sentinela é o guardião de fim de vida. Esse nome, o Tom já conversou com a gente, aí já... Sim, é o guardião de fim de vida. Que achei lindo. Sim, é. Lindo, a doula da vida e a doula da morte. Eu sou doula também, já cheguei a acompanhar a parto, mas eu vi que a minha presença, ela é melhor no fim do que na chegada. Então, o curso para doula da morte é o Sentinela. Sentinela da Casa do Cuidar. Tem esse nome, Na Casa do Cuidar, né? Na Casa do Cuidar. Legal. Não tem, não é do Florescer, é da Casa do Cuidar. Onde a Flávia era professora, e esse curso ele foi todo pensado pela doutora Ana Cláudia Quintana Arantes. Legal. E aqui no encontro das lobas na casinha, o que, que você vai fazer? Você já sabe? Eu vou colocar a benzedora na terra. Ai, que maravilha. Aqui eu vou ensinar a benzer. Você vai ensinar? Vou. Para que elas possam se benzer, para que elas possam benzer os alimentos dela, a quimioterapia dela, para que ela possa se benzer antes de receber uma rádio, para que ela possa benzer a água, para que ela possa beber água benta, para que ela possa benzer todos os remédios que ela vai tomar. Isso se fizer, obviamente, respeitando a crença de cada uma. Mas se isso fizer sentido e receber a bênção dos avós, elas mesmas são capacitadas, serão capacitadas para... Aí imagina, tá lá na quimioterapia, já benze a quimio, porque o benzimento jamais vai excluir o tratamento médico. Sim. Sempre vai ser juntinho. Mas você pode tomar uma quimioterapia, mas se você pode tomar... E pode tomar uma quimioterapia benta, a gente vai pra quimioterapia benta. Parabéns aos amigos, gente. Que bênção. Que bênção. Eu tive uma amiga que na quimioterapia dela, tem uma amiga querida. Que a quimioterapia dela, ela falava assim, eu acho que eu tive câncer só pra ir tocar violão na quimioterapia. Uhum. Porque ela tocava violão e contava piada pra todo mundo. Uhum. Então, ela era um benzimento. É. Era uma alegria pra todo mundo. Sim. E a gente resgata isso já entendendo na tradição que eu entendo. Que é a tradição que a gente passa, que é a tradição que depois eu fui atrás da minha ancestralidade. Que todo benzedor já nasce benzedor. Então a gente não transforma ninguém em benzedor. A pessoa ela já é uma benzedora. Isso é um conhecimento que vem da alma dela. Só que é um botãozinho de flor que está adormecida. Você então, acorda. A gente passa informações, aí essa flor desabrocha. Por isso que chama florescer. Bento. Florescer uma benta, florescer um bento. Ai, que porque uma benzedeira é uma benta e um benzedor é um bento. Então florescer benta. É por isso do nome. Legal. E tem alguma ligação com alguma linha religiosa? Nenhuma. Não, nenhuma. O benzimento ele não depende de religião. O meu noivo, ele é ateu e ele benze. Ele benze? Ele benze. Uau, que diferente. Né? Bastante. Muito, né? Então, mas daí a pessoa pode criar o próprio ritual? Claro. Ah, que legal. Como o benzimento ele é uma tradição passada pela oralidade, o que existe no Brasil de uma forma fundamental... Quando você vai estudar ele de forma sociológica e antropológica, é como se fosse um telefone sem fio. O que você tem são linhas de tradições de conhecimento, onde todas são válidas. Então você imagina no território nacional, um lugar que se chama bucho virado e o outro se chama ventre virado. Uhum. Quando você vai estudar a estrutura da reza, você percebe que se trata exatamente da mesma coisa, só que com nomes diferentes. Uhum. Tem tradições... onde a benzedeira ou benzedor não pode benzer depois das 6 horas. Tem tradições que não se importam com isso.
Tem tradições que a benzedeira não pode benzer com a mão esquerda. Tem outras tradições que não se importam com isso. Tem tradições que a mulher não pode benzer se ela estiver menstruada. Tem outras tradições que não. Qual está certo e qual está errada? Ambas são válidas. Todas são válidas. Porque o benzimento, sendo passado pela oralidade, ele foi passado pelo território nacional inteiro, a todo momento, o tempo todo, por pessoas de diversas crenças e de diversos níveis de instrução. Então, o benzimento ele foi passado na beira de um rio, numa sexta-feira santa, por um padre para um fiel ou para uma fiel, foi passado dentro de uma senzala. E ele é tão magnífico que ele se passou pelo mundo inteiro, ao ponto que quando você vem aqui do sul para baixo, do sul não, desculpa, da metade de Minas para baixo, você encontra benzedeiras. Da Bahia para cima, você encontra rezadeiras. E em Portugal, você não pode procurar nem por uma benzedeira, nem por uma rezadeira. Você precisa procurar por uma endireitadeira. Nossa, essa é nova para mim. É. Endireitadeira. Endireitadeira. Porque o benzimento nada mais é do que uma técnica de equilíbrio de desequilíbrios. E um desequilíbrio é tudo que está em desconformidade com a criação. Então, a mente criadora, seja lá de como ela... de qual seja a sua fé, quando ela foi criar a sua cabeça, ele ou ela, o nome que você quiser dar, ele não colocou lá como um dos requisitos do er. Ele colocou proteger as suas mucosas, conter os seus olhos. Do er não foi um requisito. Então, se dói, está em desequilíbrio. E o benzimento pode ajudar a equilibrar esse desequilíbrio. Maravilhoso. Aqui no Brasil, a gente tem uma expressão que se chama benza-deus. Benza-deus é para quebrar quebranto. E aí, quando você vai estudar bem a fundo o benzimento, você vai lá no islamismo e tem uma expressão que se chama mashallah, que eles mesmos traduzem como benza-deus. Então, você imagina a idade que o benzimento não tem e o caminho que o benzimento não fez para no islamismo, no continente africano lá em cima, apareceu um mashallah e com um oceano de distância ter aqui no Brasil o benza-deus. E é isso que eu dedico a minha vida. Ô Pamela, eu tenho muita curiosidade que parece que a maioria das endireitadeiras no Brasil são mulheres, né? Uhum. Não tem, porque não tem menos benzedores homens, é isso? Isso é puramente regional. Quando é você regional? Vai... Quando você vai para o norte e para o nordeste, a maioria são rezadores, são homens. O que acontece é que, historicamente, as mulheres ela têm uma questão de ser mais cuidadora e também por uma questão de tempo social. Antigamente, as mulheres elas não poderiam desenvolver outras atividades. Então, a mulher cuidava de si, da casa e da comunidade, enquanto os homens cuidavam da parte de fora, da parte de negócio, da parte de mantimento. A partir de então, ela passa a se dedicar a cuidar da comunidade. Não porque gostariam, né? Até poderiam querer, mas porque também não tinha uma outra alternativa. E hoje ainda é assim, não? Não, hoje não. Não, tá mais equilibrado? A maioria das pessoas que procuram, eu posso dizer pelo que procuram a escola. A maioria das pessoas que procuram a escola são mulheres, assim. Eu diria que 85% são mulheres. Mas então é mas, mulher. Mas é livre, mas porque a mulher ela tem essa coisa nata de cuidar. De cuidar, né? Alguns homens também, e todos são livres para chegar, mas a grande maioria agora está começando a chegar. Alguns chegam tímidos, mas chegam e todos são muito bem-vindos. Até porque quem é benzedor é a alma, né? Não o corpo que a pessoa habita ou o gênero que ela se identifica. Uhum. E uma curiosidade que eu tenho, muitos benzedores, benzedeiras falam que não podem cobrar. Uhum. Como que é isso para você? Benzimento não se cobra e eu fico muito revoltada quando cobra e eu quero bater em quem cobra. Eu falo, se você conhece um benzedor que cobra, pelo amor de Deus, você não me apresenta, que a minha pele vai ficar maravilhosa de raiva. Não me apresenta. É assim, o benzimento ele é uma bênção. Como você precifica uma bênção? Uhum. Qual o preço de uma bênção? Eu concordo plenamente. Não tem como não. Você cobrar uma bênção. O benzimento, ele é um ato de amor. Como que você precifica e coloca um preço no amor?
Já deixa de ser, né? Já deixa. O que acontece é que antigamente você tinha aquelas mulheres muito humildes, essas pessoas muito humildes que eram as curandeiras, que são essas pessoas que se dedicam inteiramente a isso. Do lado da minha casa tem uma benzedeira muito famosa que chama Dona Ana. E ela benze das 6 horas da manhã até as 10 horas da noite. Então elas podem aceitar doações. Mas aí é para a sobrevivência delas. Não é para você ter um lucro em cima disso. Uhum. Então é comum a gente ir levar 10 reais, leva um pacote de arroz, leva um pacote de não feijão. Não é pedido por ela, é ofertado. Nem pode, porque está, né? Grato, está feliz, não. E reconhece o trabalho. Isso, às vezes as pessoas querem nos dar presentes. Ai, como que eu pago? Quanto custa? O que, que eu posso te dar? E aí o que eu sempre falo é, eu sou a benzedeira. Mas quem curou, quem facilitou ou que te aliviou não fui eu, foi Deus. Como que eu vou aceitar um presente pra mim por uma coisa que não fui eu que fiz? Eu só fui um intermédio, só fui um instrumento. Então, a gente agradece a Deus amando uma outra criatura dele. E amando uma outra criatura dele pode ser suprindo uma necessidade. E aí a gente recomenda, se você quer realmente muito me agradecer, paga um prato de comida para uma pessoa que está passando fome, faz uma doação para uma instituição de caridade, porque aí você vai estar agradecendo a ele, porque não fui eu que fiz, não fui eu que tirei o quebranto dela, não fui eu que ajudei a fechar essa ferida, foi ele. Então não é justo que eu receba por uma coisa que não fui eu que fiz. Ô Pamela, e a escola? Você cobra para ensinar a pessoa? Como é que você se sustenta? Como é que é esse meio de vida? A gente tem um valor simbólico, que é uma contribuição, que é para custear a sede, que é para custear o projeto. Mas a gente tem um programa de bolsas extensos. O valor ele é muito simbólico mesmo, muito acessível mesmo, mas ainda assim, se caso fazer contribuição prejudique no sustento, a pessoa ela vem da mesma forma. Tá. O fator financeiro nunca foi e nunca, nunca vai ser impedimento para aprender com a gente. Nunca. Uhum. Mas eu posso te perguntar, e você? Você deixou a advocacia? Uhum. Faço terços, eu vendo livros. Eu tenho uma parte do meu salário que não é muito alto, mas uma parte do meu salário pelas aulas, mas o projeto ele sempre vem à frente. Uhum. Esse terço que você está usando é um terço seu? Não, esse terço aqui que eu estou usando foi a minha irmã que me deu. Ele veio de uma aldeia indígena, onde a indígena que fez... colhe a semente de açaí no dia certo, colhe essas daqui no dia certo, faz no dia certo, consagra no dia certo. O que mais tem é terço, mas esse daqui ele é meu xodó. Você faz de todos os tamanhos, então o que, que você faz de terço? Eu faço terços, tanto terços de cristal, quanto terços de outros materiais, guiados pela Vó Maria, que também é uma consciência espiritual, que ela foi em terra esposa do Vô Antônio. E aí eu não posso simplesmente fazer de qualquer forma. Ela me pede o nome da pessoa, aí eu leio o nome da pessoa, eu preciso lavar minha mão com sabão, com álcool, com água benta, aí eu posso começar a fazer. Nossa, os textos. Que lindo! É. E como as pessoas te pedem ou encomendam o texto? É pela internet? Pelos contatos do Florescer, tanto no Instagram quanto no WhatsApp institucional do Florescer também. E você, quando você vai benzer, você utiliza o rosário, não? Quando precisa, porque a gente consegue benzer com tudo. Dá pra benzer. Sim. Com faca, adaga, punhal, atame, vela acesa. Nossa, vela apagada, é? Linha, leque, costura, ovo... Ramo. Ramo é o mais comum, né? Ah, ramo, terço, ovo. Fantástico. Com terço, a gente viu uma vez uma senhora de muita idade, acho que com 100 anos. Dona Angelina. No Rio, Dona Angelina, coisa mais linda. Chico, tem um vídeo dela. Uhum. Se você assistir, você vai amar. Ela não sabe ler e escrever, mas ela sabe ler orações porque ela pediu a Deus que ela queria ler orações para o benzimento. Oh, e quando ela benze, ela gira o texto assim, cura, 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 uhum. Cura. Tem benzimentos lindos com terço, já vi benzedor cruzando... amarrando o terço na vela, amarrando o terço na erva, colocando o rosário no chão, pedindo para a pessoa entrar. Esse era um dos benzimentos que a minha bisavó fazia.
Ela tinha um terço bem grandão. Ela colocava no chão, ela morava num sítio. Ou ela colocava o terço, ou ela riscava com uma faca o chão. Fazia o sinal da cruz e pedia para a pessoa entrar. E aí ela perguntava, qual o seu nome? Fulano. O que, que você tem? Cobreiro. Quer que corta? Quero. Aí ela fazia essa pergunta três vezes, pedia para a pessoa sair, e aí ela ia cortando com a faca, como se estivesse cortando aquele mal da raiz, direto na terra. Isso a sua família te contou? Seus pais? Quem te contou as histórias dela? Minha avó. Sua avó te contou? Me contou. E outras histórias? Como é que foi essa busca para conhecer o benzimento? Eu sou professora de ancestralidade também. Sou formada. Como é isso? Eu sou formada... Peraí, essa parte você não falou ainda. Menina do céu, a gente vai entrando aqui, tem muita coisa. Eu sou formada consteladora familiar sistêmica também, mas eu passei a procurar toda e qualquer terapia e técnica e metodologia que tivesse para estudar ancestralidade. Uhum. Infelizmente, aqui no Brasil, a gente não tem um método centralizado de estudar ancestralidade do começo ao fim. Então eu comecei a buscar em todas as culturas como que eles lidavam com os ancestrais. Eu fui pro budismo, fui pro shintoísmo, fui pro taoísmo, fui pra cultura afro, fui pra cultura ameríndia. Como objeto de estudo, né? Sim, como objeto de estudo, pra ver como que você lidava com os seus ancestrais, como que é o culto dos ancestrais, como que é o contato com os ancestrais. E aí foi quando as coisas elas foram se entrelaçando, estudando outras técnicas que tinha aqui também no Brasil, como por exemplo o grito primal, o soul drama, a terapia do renascimento, terapia elca, a própria constelação, para que eu pudesse fazer um apanhado de um pouquinho a psicogenealogia, para que eu pudesse fazer um pouquinho, pega um pouco daqui, pega um pouco daqui, pega um pouco daqui, porque não existe nenhuma instituição aqui no Brasil que coloque ancestralidade do começo ao fim. E aí foi estudando ancestralidade que eu vi a minha paixão que eu tenho sobre morte. Não essa morte de morte morrida. Não adoro morte. morte morrida é bom. Não adoro morte. Nem o que ela representa, nem o que ela significa. Mas a morte como exaltação da vida. E aí eu comecei a perceber que culturas que têm um contato e que lidam melhor com... culturas que lidam melhor com a morte são culturas que admitem um contato com a ancestralidade. Porque aí são culturas que têm um dia reservado, como por exemplo o Dia de los Muertos, que é o Dia dos Mortos. Quem morreu foi o corpo. Mas a minha mãe vai voltar. Dia 2 ali, eu vou arrumar minha casa. E aí essa cultura, ela arruma a casa, ela faz a comida preferida, ela monta os altares com várias fotos. No México e também na cultura boliviana, que eu fiz uma vivência com uma professora que chama Fernanda Mimi. E o Dia de los Muertos acaba sendo um dia de festa. Porque, cara, minha mãe vai voltar. Ela vem me visitar. E aí, então, na cultura, numa das culturas orientais, você tem um altar que se chama Butsudan. No Butsudan é como se fosse... Como não? Como se fosse a casa dos seus ancestrais. Eles estão lá. Eles estão lá. E aí você conversa com eles, você pede a bênção pra eles. Ou seja, o que morreu foi o corpo. Mas eles estão lá. Agora, quando você parte pra uma cultura cristã, onde morreu, tá dormindo pra sempre, esperando Jesus voltar... Julgamento, né? Juízo. Morreu tudo. Morreu todas as esferas. Não tem como mais admitir uma visita. Quando eu era pequenininha, a minha bisavó, ela tinha uma... Ela fazia uma festa junina da cidade. E aí, eu a vi. Ela já tinha morrido, mas eu a vi. E aí, quando eu a vi, eu era pequenininha. Fui correr pra minha avó. Vó, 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 a bisa tá ali, a bisa tá ali. Ela tava linda, encostadinha, assim, olhando pra mim. Não, não é a sua bisa. É o tinhoso. Eu falei, mas como assim é o tinhoso? Não, o tinhoso é a minha bisa. Claro que é a minha bisa, tô vendo ela ali. Não é, porque o tinhoso tem forma de te enganar. A sua bisa tá dormindo o sono dos justos, esperando Jesus voltar. E isso ficou na minha cabeça. E aí quando eu comecei a estudar essas outras culturas, eu vi que o impacto, ele acaba sendo menor. Porque quem foi, foi o corpo. Mas o contato, o que representa, ele passa a ter uma outra casa, que é você. E aí você não... Você sofre, óbvio. Você não escuta a voz, você não tem toque, você não tem o cheiro. E isso aqui faz uma falta, que meu Deus do céu. Mas de você saber
aqui em algum lugar, aqui em alguma parte, quando eu precisar do colo da minha avó, da minha bisavó, quando eu precisar de uma bênção dela e passar uma borboleta do meu lado, ah, eu sei que é ela. Quando eu precisar de algum ancestral meu, que eu tiver uma tarefa muito difícil para fazer, eu posso falar, todos os meus ancestrais estão comigo, todos os meus ancestrais estão comigo, todos os meus ancestrais estão comigo. Porque uma coisa é eu chorar, outra coisa é eu chorar com todos os meus ancestrais. Uma coisa é eu fazer um trabalho, outra coisa é eu fazer um trabalho com todos os meus ancestrais. E aí eu sei de onde eu posso tirar força, porque os meus ancestrais passaram por muita coisa. E se eles conseguiram, eu consigo também, porque a força deles está aqui comigo. E é o que a gente vai fazer no evento. Eu vou, mas eu não vou sozinha. Eu vou com todos os meus ancestrais, pra gente poder chamar todos os ancestrais também, de todas as pacientes e de todo mundo que vai estar aqui. Por isso que o lema da escola do Florescer Bento é: a minha espiritualidade me nutre, mas é a minha ancestralidade que me sustenta. E quem me ensinou isso foi a minha bisavó. Você sabe, Pamela, que é uma verdade tão grande isso que você está falando, porque quando minha mãe se encarnou, eu era uma menina, o que me salvou, o que me firmou na vida e que me trouxe paz foi essa certeza. Uhum. Acho que eu não teria sido a mesma pessoa se eu não carregasse em mim essa verdade, essa continuidade que está aqui. Ela só trocou de roupa. É. E a gente passa a encontrar esse amor em outros sorrisos, em outras coisas. Eu tenho um pé de gato aqui na Vila Infinito. Meu gato morreu com 22 anos de idade. Nossa Senhora! 22! É muito amor, né? Minha mãe pegou ele quando eu tinha 6 anos de idade. Todas as memórias que eu tenho de vida, ele tá junto. Ele conheceu todos os meus namorados, e não foram poucos. Ele conheceu todos os meus namorados, ele me viu estudar para cada prova da minha vida, ele me viu chorar cada choro, ele me viu comemorar cada coisa. E ele morreu agora comigo com 22 anos de idade. Quando ele foi, uma parte minha gigante foi junto. E a gente fez um enterro lindo, cheio de significado. E hoje ele é um manacá. Aquele manacá ali. Na cerquinha. Vamos filmá-lo. É um pé de nil. É um pé de gato. É um pé de gato. É um pé de gato. E o quanto essa vila foi importante, o quanto esse projeto é importante, pra mim é justamente por isso. Quando ele se foi, uma parte minha muito grande foi junto. E eu já não sabia mais o que doar pro outro, porque eu nem sabia mais o que eu era. Eu não sabia o que doar para outro, porque eu não sabia nem o que eu tinha. E foi aqui, nessa terra, literalmente nessa terra, que eu consegui entender de novo quem eu era, que eu consegui entender de novo quem eu sou, que eu consegui entender que agora ele é uma flor, ele é um manacá fantástico, e todo manacá que eu vejo, ele tá. E que eu ainda gosto de acolher, que eu gosto de amar, e que eu gosto de cuidar. Grande parte que ele me ensinou, sem pedir absolutamente nada em troca. Então eu acho que é em agradecimento a isso que eu tô tão empenhada a fazer, a dar meu 120% nesse evento, que vai ser a minha primeira aula de benzimento depois da partida dele. Então vai ser curativo para todo mundo em todas as esferas. Eu acho que eu vim conhecer uma parte minha aqui que eu não conheço ainda, mas que eu vou levar pro resto da minha vida. É muito mais um presente pra gente, que é uma consequência. Mas o tanto que a gente está aprendendo, o quanto que a gente está se emocionando, já é fantástico. Maravilha. Mais uma entrevista linda. Que bom. Muito bom. E de muita emoção. É. De muita emoção. Fia, você está liberada. Obrigada. Mas a gente pode abraçar você? Claro! Ai, querida. Você me trouxe tanta coisa boa. Oh, te agradeço. Gratidão.
E eu vou te procurar, porque eu quero fazer o curso. E eu vou estar aqui. Mas você não vai ficar aqui, né? Aqui. Não, não, mas não. Eu estou à disposição. Você vai estar aqui no planeta Terra. Vou ficar muito tempo aqui na Terra. Linda, obrigado, viu? Eu que agradeço. Quanta coisa linda que você deu pra nós. Gratidão. E vai dar pro mundo aí. Gratidão, estou aqui por muito tempo. Ah, é, focado, muito tempo é isso. É. Nessa encarnação, agora que eu entendi, é verdade. Vamos filmar o Manacá lá. O meu Manacá, o pé de gato.